Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. O rebanhão carnavalesco teve início na Coab 2, no Salão Paroquial da Igreja Matriz Santa Luzia, no sábado, às 2 horas da tarde. Hoje o tema é Mariano, né? Hoje então a gente fala sobre Maria. Estou até com a palestra agora, não tenha medo de ter Maria como mãe. E hoje é voltado, tem o luau voltado para Nossa Senhora. E aí nos decorrer do dia a gente tem dinâmicas, tem dança, tem teatro, tem animação e tem as pregações, cada dia um tema. Tem cura interior, tem batismo no Espírito Santo, que é efusão, e tem o chamado, né? Tem a concretização no final para a gente assumir tudo isso e sair aí e multiplicar aquilo que a gente tem aprendido aqui. Durante o encontro são realizadas apresentações de palestras com convidados de Mococa e da região, onde são abordados temas importantes que vão ajudar cada participante a fortalecer a fé em Deus. Convidamos gente de fora para estar pregando, né? Ele é de Araraquara, o Gabriel. Tem o Jefferson de Santa Rosa do Viterme e tem também os pregadores da nossa diocese de São João da Boa Vista. Muitos jovens deixaram a folia de rua de lado e participaram do rebanhão carnavalesco para ter um contato maior com a Mãe de Cristo e o Criador. Eu acho certo, né? Tipo, você vem curtir com Deus, porque como o nosso físico abastece, nossa alma também a gente tem que abastecer. Então eu acho certo eu estar aqui presente. Eu acho que às vezes a gente tem que opinar pela salvação. Às vezes a gente tem que escolher Deus em vez de escolher o mundo. E sim, é uma experiência bem legal, bem bacana. Cada ano é uma experiência diferente, então é sempre bom estar participando. Todo ano Moisés faz questão de participar dos retiros carnavalescos da Igreja Católica e não sente falta da folia de rua. Pelo motivo que aqui a gente sempre busca vir mudar o nosso interior, a nossa espiritualidade sai diferente do que o retiro de carnaval de rua, né? É uma folia diferente, uma folia interior.